Meu Deus, que legal. Gente, é muito louco. Mas eu senti na... como é que fala? O ar rarefeito, sabe? Tô sentindo meio cansada. Meu Deus, é muito escada. Hã? Eu não tô tremendo, eu tô morrendo de frio. É muito louco. Aqui é um lugar bem escorregadio, viu? Cuidado aqui, não escorregar. Gente, que lugar lindo. Só isso que eu tenho pra falar. É o lugar mais lindo que eu já vi na Suíça. Até agora. Mas eu tô sentindo... Vai devagarzinho. Meu coração tá acelerado. Nossa. Parece que eu... Meu coração tá acelerado. Vai devagar. Eu vou diminuir. Que estranho. Não dá pra andar aqui normalmente como se estivesse subindo uma escada, não. Tá enchendo de gente. Gente, é lindo demais. Mas se sente cansativo. I was lost in the woods, on the dust, and the fairies found me. They led the way, they cleared the way to my heart.
all the pain under the skin I had fainted. And they carried me, they cleared the way to my heart. Gente, olha a altura disso. Eu tô com medo, só tô olhando pra frente. Gente do céu, que ventania. Pessoal, o negócio é alto. O negócio é só pros fortes. Meu rosto tá congelando. Caramba, ali na frente. Nossa, é muito alto. Galera, olha onde eu tô. Meu Deus, o negócio balança. Alguém atrás de você? Jesus amado. Vou parar aqui então. Gente, olha onde nós estamos. É muito frio. Tô com frio na mão, tô com frio na perna, tô mais com medo. André tá com mais frio que eu. Olha isso, galera, que eu acabei de atravessar. Gente, o negócio é top, hein? É muito louco. Ai, tô com meu coração acelerado porque acho que é por causa da altitude, sabe? Galera, acabei de atravessar aquela ponte. Peak Walk. Estão vendo ali? Eu não sei nem o que, que eu tô filmando, porque a minha mão tá congelando. É muito alto. Eu pensei que eu ia ter coragem de parar no meio da ponte pra falar, mas eu não consegui falar nada. Eu só consegui andar. Aqui tem um... Meu, o negócio é top, hein? Pra quem tem medo de altura,
dá pra ficar meio cismado, né? Se você tem medo de altura, não tem jeito não. Porque é alto. Olha como é alto. É muito alto. Olha isso. É tipo um precipício. Eu não tô enxergando direito que eu tô filmando, porque eu tô de óculos, só que é bem forte. Olha só, galera. É muito legal.